Beleza, vamos. Tá. Ashley! Pessoal, requer purificação. Ashley, corre! Valeu.
Arranjei mais mercadoria, estranho. Você vai curtir. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. Toda a mercadoria tá em excelente estado. Eu garanto. Estava reservando isso aí pro cliente certo. Posso ajudar com algo mais? Uma arma ajustada pode compensar uma falta de perícia, amigo. Eu compro o que for. De acordo, experimente esse ajuste. Impressionado, é? Nossa técnica é assim mesmo. Volte sempre. Péssimo missionário. Sabia, né? Ah, todo poderoso. Dê-me a força para esmagar seus inimigos. Filho da puta! Ashley, corre! Tá bom. Hasta luego. Agradeço pelo dom. Você quer apelar? Vamos apelar. Veja o milagre. Imaginei que você era um inseto.
ter pernas, não é mesmo? Queime na chama dele. Você também. Seus pecados não serão absolvidos. Fogo sagrado, purifique os pecados dele. Morra, morra, você vai morrer. Valeu. Essa fogueira deve chamar a atenção deles. Vamos em frente. Oh, Leo, eu não vou ficar igual a eles, né? Eu não vou deixar. Eu prometo. O que tá rolando? Bom, pelo menos a gente não vai ser seguido. Vem.